meu primeiro vídeo. Tô aqui jogando Blox Fruits, como vocês podem ver. E eu tô um level meio pouco acima, né, do que era pra mim ter começado. Mas bora pro vídeo. Meu objetivo é conseguir evoluir na frente da pauta e conversando um pouco com vocês sobre o jogo. E vocês vão ver também que eu vou usar uns códigos aqui meio que pra evoluir, né? Meio que pra evoluir. Que dá 2 XP. Então é pra mim tá jogando com meu amigo, né? Mas o áudio dele não tá pegando, ele não conseguiu gravar comigo. Eu já vou ir pra minha mesmo, que é que eu preciso ir pra farmar. Deu uma tadinha aqui, bem pouca. Não era com a Falcon que eu tava, antes eu tava com a 4 e da 4. Eu me arrependi de ter tentado a Ice, mas eu tava, se eu tivesse pegado mas se eu gastar todo o dinheiro, não vai compensar. Ele é level 420, né? E ele já tá valendo mais do que eu. Por causa da fruta dele, né? Eu acho. Mas leva mesmo. Deixa o maior, né? E aqui, vamos ver. Ele tava no server, porque ele veio mais um pouco mesmo. Ó, quando chegar na ilha, eu já vou subir lá em cima, onde de pegar o centro mesmo da cidade. Aí eu já vou subir os códigos aí, vocês aproveitam quando vocês for jogar. Já aproveitem, porque eu não sei muito não. Cadê? Aqui. Tinha me perdido. Vamos subir então. E galera, a gente não vai fazer só, por exemplo, só vídeo de Blox Fruits. A gente não vai fazer só vídeo de Blox Fruits. Por exemplo, vai ter vídeo de que vocês quererem, sabe, no Roblox. Pode ser Robert Brainhot, 99 noites, é que eu falo Blox Fruits é o que eu falo. Aí eu vi que também tinha bastante pessoas online assim no mundo. Ó, tá demorando um pouquinho pra mim subir. Vamos pegar. Será que só tem esse baú assim? Ó, essa casa aqui lá em cima, ela fica com a porta branca. Ela fica com a porta branca, ó. Aí a gente consegue, por exemplo, ir direto lá. Ó, eu já sei porque tá assim meio que vocês não estão conseguindo ver a ilha. É por causa que eu entrei no hobby porque todas as minhas conexões estavam jogando. Aí eu abaixei o gráfico. Mas geralmente eu jogo no máximo pra ver todas as ilhas, né? Mas aí eu entrei no Brainhot, aí fica mais fácil. Eu vou esperar carregar um pouco da minha energia pra ir já começar. É mesmo, não é lá que pega a missão. Mas não vou não, eu vou cair tudo. Esperar um pouco aqui. Ó, eu tava olhando aqui os códigos que eu coloquei. Eu coloquei um repetido aqui, agora que eu vi. É que eu não tenho o jogo da Falcon, como vocês podem ter visto no começo ali, quando eu coloquei as habilidades ali da Falcon. Vamos ir, Guardião Divino. Então vai, ó, vamos pro primeiro código, vamos ver se vai. Acho que é mais isso, né? Eu tento fazer pela memória. Então tá aí. Eita, tá tendo coisa do vídeo aqui.
Aí eu vou colocar o outro já pra não perder tempo, né? E se for também. Porque isso... esse daqui eu tive que anotar. Aí. Tem 40 minutos praticamente. E a gente eu não sei jogar muito com a fruta que eu tô, sabe? Só que eu ia ver um jogador que eu quando eu peguei ele, um pouquinho do jeito da calça. Eu desviei dos ataques dele, aí uma vez. No primeiro vídeo eu girei a fruta uma vez, no começo do vídeo. Então eu vou gravar outro vídeo falando sobre fruta. Aí eu girei uma fruta e uma bomba. Aí eu já consegui um novo poder aqui. Vamos ver. Eu gostei desse poder. Agora o voo da Falcon, que é muito demorado, né? Deixa eu ver. É 150 o voo da Falcon. Vamos ver só o próximo level dos próximos carinhas. Xanda, que é 470. Bastante. Deixa eu ver. Será que depois de eu acho que pra mim virar uma fruta ele deve estar mas eu acho que ele deve
eu não sei como que eu morri. Nasceu um baú aqui, vamos ver. Quando eu tava olhando esse vídeo, eu tava com 240 de status. Aí o vídeo não foi, aí eu gastei tudo. Já vamos subir lá. É que eu espero carregar tudo, porque senão eu caio tudo, sabe? Aí meio que dá uma raiva. Cadê os NPC que tava matando? O povo no chat brigando. Caramba. Mesmo eu tava gravando e já tá em 12 minutos praticamente o vídeo. Pra mim parecendo que passou um minuto. Eu vou lá na selva roletar fruta. Eu falei pra vocês que eu ia roletar uma fruta. Se vir coisa boa, do nada uma draga. Vamos roletar aqui. Fruta aleatória. Sobra bem pouco. Tem compensa. Ah, não compensou. Meu Deus. Sobrou 60 mil. Já tenho uma armazenada. Agora, vamos ver se tem presuntinho. Eu não preciso ficar gastando. Não preciso chegar até aqui enquanto eu não subir. Só se tirar aqui, ó. Eu preciso
8 primeiro vídeo meio desanimado, né? Porque eles assim, tem praticamente ninguém pra mim. Tô falando pra deixar meio que da hora esse vídeo. Mas é isso. Eu sei que o canal é meio no começo e muitas pessoas não vai ver. Mas, por exemplo, se vocês tiverem... Indica um vídeo aí pra nós, sabe? De tal jogo. Aqui no Roblox, por exemplo, pode ser Roblox, o que vocês quiserem. Sobrevivência e tal. 99 noites, dependendo do que vocês quiserem. Uma hora. É mesmo. Eu vou tentar ver se eu tô com tempo de vídeo que eu tenho aqui. Eu acabei de ver que ajuda bastante, né? 58 minutos de meu filho tá terminando. Tem pra mim ser a 2, né? A vida seria meio que mais fácil. Aqui não ficaria um índice de ovo? Não, ficou um índice de ovo ali. Será que acabou alguma coisa tipo da televisão? Aqui. Aqui fica meio que... Então eu preciso achar um ovo diferenciado. Um que não seja comum dos outros. Um que não seja todo mundo. Mas era aqui nos cantos também que achava mais fácil. Eu era ele inteiro mais fácil. Nossa, ele inteiro mais fácil. Galera, então como é meu primeiro vídeo, eu vou parar por aqui. Deixa o like. Falou.